flagrante da cidade. Nossa equipe de reportagem presenciou um grave acidente que parou hoje o trânsito na Avenida Roberto Marinho, no Brooklyn, zona sul da capital. O helicóptero da Polícia Militar teve de pousar na pista para fazer o resgate. Como tantos outros, o acidente envolvia uma motocicleta e deixou feridos em estado grave. O Ministério Público abriu inquérito para investigar o que a CET e os bombeiros estão fazendo para reduzir esses casos. O acidente ocorreu por volta de meio-dia e meia. A motorista deste carro preto passava pelo cruzamento da Avenida Jornalista Roberto Marinho com a Rua Ribeiro do Vale quando o veículo foi atingido pela moto. O semáforo estava verde para o carro. Com a batida, o motociclista e a menina que estava na garupa da moto foram arremessados. O helicóptero da Polícia Militar pousou na pista para levar o motociclista ao hospital. A menina, em estado menos grave, foi conduzida pela ambulância do SAMU. A motorista teve ferimentos leves.